Bom, eu preciso que você abra a sua Bíblia. Eu quero fazer uma reflexão rápida com vocês. Eu vou fazer uma observação da narrativa de dois textos bíblicos narrando a mesma história. Nós vamos ver a narrativa de Mateus e de Marcos sobre o mesmo episódio. Ok, mas antes de você abrir, eu gostaria que você me escutasse para que eu atraísse sua atenção para uma coisa. Incredulidade é ausência, eu quero usar aqui como uma ausência de crença. Falta de fé, o ateu, ele não acredita que há um Deus. O incrédulo, normalmente, essa palavra é usada para aquele que não crê em Deus, seja o Deus que for, ele não acredita numa divindade. A dúvida, ela significa apenas que você tem mais de uma opção, ok? Duvidar, você só duvida quando tem mais de uma opção. Se tiver uma opção só, você não tem dúvida, ok? Se eu pedisse a você para sair aqui dessa igreja, ok? Usando a porta que você quisesse, provavelmente você poderia estar num ambiente de dúvidas. O que nós temos aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e uma aqui nos fundos, sete portas. E todas as vezes que eu te dou mais de uma opção, eu posso colocar você num ambiente de dúvida, num ambiente que pode paralisar você, que pode fazer com que você tome a decisão errada, ou muitas vezes não tome nenhuma, devido a tantas opções que você tem. Eu não sei se você já chegou à conclusão, com os canais que você tem em casa, muitas vezes, aí, que parece que em algum momento não tem nada de bom passando na televisão. Com certeza tem. Mas você tem tantas opções, que as opções acabam criando em você uma dificuldade de decidir. Você pode perder tempo com isso, se distrair com isso. E tem coisas que você não consegue recuperar. Eu estava viajando com minha esposa esses dias, e ela falou comigo: Cláudio, a vida é engraçada, né? Porque olha só, eu sempre quis usar um óculos escuro, quadrado, grande. Mas eu sempre achei que um óculos escuro, quadrado, grande, ficaria bonito numa mulher dentro de um carro legal. Eu falei: e aí? Ela falou: não, e aí é que hoje eu ando num carro legal. Eu falei: e aí? Falei: e aí que hoje eu tenho um óculos quadrado legal. Eu falei: bom. Ela disse: só que eu não consigo dirigir porque eu não enxergo. Ou seja, hoje eu tenho carro, hoje eu tenho óculos, mas eu não tenho mais visão. Eu falei: olha, minha filha, aí vai ficar difícil, tem que arrumar uma lente. E, aliás, para a mulher, um óculos só normalmente não basta. Tem que ter mais de um. Então, tem coisas que nós precisamos ter muito cuidado. Então, tem dar a você muitas opções pode ser um grande problema para você. Então, eu queria que você entendesse isso. Todas as vezes que você der a você mesmo, e aí eu estou falando de você, muitas opções, você corre o risco de não obter sucesso. Quando você elimina a maioria das opções e deixa apenas uma, se eu tirasse todas as portas aqui e deixasse apenas uma, não haveria em você nenhuma sombra de dúvida de por qual sair. Só tem uma saída.
Mas se eu deixo a você, ou se você se permite oferecer a você mais de uma opção, você vai por ela. Ou pelo menos você pode ir. O que, que é opção para você? Casamento ou divórcio? Você tem duas. Então, pronto. O que, que é? Se formar ou desistir? Levantar ou continuar dormindo? Lamentar ou prosseguir? Bom, se você ofereceu mais de uma opção a você, provavelmente isso pode te colocar num ambiente bem perigoso. Então preste atenção nesses dois textos. Primeiro, porque eles se completam. E segundo, porque eles falam de alguém que não tinha outra opção. Foi alguém que eliminou todas as opções, a não ser aquela que desejava alcançar. Então, para ela, não tinha outra saída. Para ela, não tinha, certo? Outra forma. Ou ela alcançava, ou ela alcançava e pronto. Então, minha proposta hoje para você, num culto de campanha, é dizer para você, elimine as outras opções e fique apenas com uma, que aí não tem dúvida, certo? Então, abra a sua Bíblia. Ou então acompanhe aqui na tela. Vamos começar com Marcos 7:24. Depois eu vou para Mateus. Ok? Marcos. Levantando-se dali, foi para os territórios de Tiro e de Sidom. Certo? E entrando numa casa, queria que ninguém o soubesse. Mas não pôde esconder-se. Porque uma mulher cuja filha tinha um espírito imundo, ouvindo falar dele, foi e lançou-se aos seus pés. E a mulher era grega, sirofenícia de nação, e rogava-lhe para que expulsasse, ou que expulsasse de sua filha, o demônio. Mas Jesus disse-lhe, deixa primeiro saciar os filhos, porque não convém tomar o pão dos filhos e lançá-lo aos cachorrinhos. Ela, porém, respondeu e disse-lhe, sim, Senhor, mas também os cachorrinhos comem debaixo da mesa as migalhas que caem dos filhos. Então ele disse-lhe, por esta palavra vai, o demônio já saiu da tua filha, ou de tua filha. Indo ela para sua casa, achou a filha deitada sobre a cama, pois o demônio já tinha saído. Então, só para relembrar você o que nós acabamos de ler, o texto diz que Jesus está saindo de Israel, certo? E começa a visitar as terras do Líbano. Ele está subindo, ok? Ele está saindo e indo em direção ao norte, entrando, né, pelo Líbano, nos territórios de Tiro e de Sidom. Tá certo. E o texto diz que uma mulher vai procurá-lo. Segundo esse texto, volta para mim, né? Logo no início, verso de número 24. Vamos lá? E entrando numa casa, queria que ninguém soubesse. Pois é, Jesus entra numa casa, não quer que ninguém o incomode, certo? E a mulher então vai abordá-lo. Essa é a narrativa de Marcos. Vamos ver o que Mateus fala dessa passagem. Mateus, capítulo 15, verso 21. 15, 21 de Mateus. E partindo dali, foi para as partes de Tiro e de Sidom. Está tudo certinho. E levantando-se, certo? Foi para os termos de Tiro e de Sidom. Foi o que disse Marcos, então está certo, o lugar está certinho, Tiro e Sidom. Eis que uma mulher cananeia, ok, que saíra daquelas cercanias, clamou dizendo, certo, Senhor, filho de Davi, tende misericórdia de mim, certo, minha filha está miseravelmente endemoniada. Preste atenção, aqui eu queria que você gravasse. O que temos? O lugar é o mesmo.
Eu gosto da maneira cuja qual a Bíblia, o que Deus resolveu apresentar a Bíblia para nós. É muito importante vermos isso, pelo menos em dois ambientes de literatura: Reis e Crônicas, e quando olhamos para o Evangelho. Um ambiente que me parece que o propósito é dar veracidade ao texto, é mostrar que eles aconteceram, e por isso, eles não são uma réplica. Por isso a proposta nunca é dizer a mesma coisa. Sempre você vai encontrar algo diferente no texto, porque a proposta é dizer para quem está lendo: esse segundo indivíduo não copiou do primeiro. A informação está correta. Tinha diversas pessoas no mesmo ambiente, mas como são pessoas diferentes, elas viram as coisas por ângulos diferentes. E ao verem pessoas por ângulos ou situações por ângulos diferentes, elas narram a mesma história por uma ótica diferente. Ah, pastor, eu não reparo isso. Mas você não é o único que lê. A Bíblia não é apenas apresentada para alguém de fé. Também é apresentado para quem naquele momento não tem fé, mas precisa ter. Então ela também é apresentada para alguém que vai estudá-la e que sabe que se um texto está igualzinho ao outro, provavelmente ou ele foi escrito pela mesma pessoa ou ele foi copiado. Então é importante que quando nós vamos olhar agora, nós vamos diferenciar algumas coisas. Mas preste atenção, a primeira é: o local é Tiro e Sidom. Há uma proposta. O que é que Jesus está fazendo fora dos territórios de Israel? Que história é essa de alguém que veio para salvar judeu, está atravessando as fronteiras e indo levar o evangelho para um outro tipo de pessoa? Que história é essa de Jesus estar frequentando Samaria, território samaritano? Que coisa é essa? Tem uma mensagem embutida aqui. É importante nós olharmos isso. Mas Jesus está ali e os dois escritores narram a mesma coisa. Também os dois concordam que uma mulher está inserida e ela tem uma demanda e traz consigo algo cujo qual ela não resolveu dar outra opção. Para ela é só uma. É a minha vida, é o meu trabalho, é o meu casamento, são os meus filhos, é a minha caminhada de fé, é a minha cura, é a minha transformação. Não tem a outra opção. Porque se tiver, você pode. Principalmente se ela for mais fácil, você pode optar por ela. O que você quer? Uma libertação? Então dê a você a possibilidade de não se libertar. E você corre o risco muito grande de nunca ser liberto desse vício. Mas quando você diz: eu não tenho outra opção. Então se você não tem outra opção, você foi para um caminho único. Muitas coisas são iguaizinhas. Mas deixa eu ver se essa tradução está igual a minha aqui. Vamos lá. Põe para mim, nesse texto de Mateus, o verso 23. Isso. Mas ele não lhe respondeu palavra. E seus discípulos, chegando ao pé dele, rogaram-lhe, dizendo: despede a que vem o quê? Atrás. Presta atenção. Marcos diz que Jesus estava onde quando atendeu a mulher? Lembra? E entrando numa casa, não queria que ninguém o soubesse, mas não pôde esconder-se, pois uma mulher cuja qual tinha uma filha com espírito imundo, ouvindo falar dele, foi e lançou-se
aos seus pés. Quando a mulher se lança aos pés de Jesus, ele está onde? Dentro de uma... Essa é a narrativa de Marcos. Mas Mateus diz que os discípulos de Jesus dizem para ele, quando chega esta mulher que vem atrás de nós gritando, e Jesus não está nem aí, a dona grita. Ele não respondeu para ela palavra nenhuma, mas ela vem gritando. Ela entrou numa casa e ele não falou nada. Ele proibiu que as pessoas entrassem e ela não disse nada, porque ela não tem outra opção. Ela reduziu o que ela quer. E quando não tem outra opção, acabou. Acabou. Se você não tem outra opção, você estuda e trabalha e cuida dos filhos e vai na igreja. Se você tem outras opções, ou você estuda ou você trabalha. Ou não tem tempo para cuidar dos filhos, ou não tem tempo para caminhar com Deus. Ela está mostrando, eu não tenho, é muita dificuldade. O texto diz que ela vem gritando e ele não fala nada. Ela entra numa casa e ele não fala, ou pior, certo? Presta atenção. E ele respondendo, porque os discípulos foram interceder. Ela estava incomodando tanto. E sabe uma coisa que eu notei no texto? É que a tradução está um pouquinho diferente de mim. Volta para o 22, por favor, para a gente dizer o que, que ela está dizendo. Dizendo o quê? Lê para mim. Presta atenção que isso já funcionou. Isso já funcionou. Alguém estava passando e tinha alguém que estava precisando, e esse alguém olhou e disse: Senhor Jesus, filho de Davi, tem? Para quem foi essa frase? Ou de quem foi ela? De quem foi? Do Bartimeu, o cego. Jesus parou, sim ou não? Para atender ele, mas parou para atender ela? Porque o relacionamento dos outros com Deus não estabelece o seu. Você consegue entender isso? Pare de usar o modelo dos outros para estabelecer o seu. E descubra como Deus vai falar contigo. E descubra como você vai falar com Deus. Você consegue entender? Funcionou para Bartimeu, mas não funcionou para ela. Provavelmente, ela deve... Não, ele curou um cego. Curou o cego, mas o que que o cego fez? Ele falou: filho de Davi, tem misericórdia de mim. E aí, o que acontece? Ela deve ter pensado, se funcionou para ele, vai funcionar para mim. Mas aí o verso 23, põe aí. Ah, mas ele não lhe respondeu a palavra. Ele não resolveu. Ele resolveu não falar nada. Certo? E aí o que ela fez? Ela continuou indo atrás dele. Aí o que ele fez? Ele chegou em casa. E aí provavelmente ela parou de gritar. Ele já disse, o texto que nós lemos narrado por Marcos, diz que entrando numa casa não queria que ninguém o soubesse, mas não pôde esconder-se, porque uma mulher, preste atenção no que eu vou te dizer agora, na maioria das vezes, quando Jesus estava se deslocando, sempre tinha um grupo de pessoas ao seu redor. E eu posso afirmar a você, certo? Com a possibilidade de dúvida bem pequena, que essa não era a única mulher com problema. Não. Mas talvez ela fosse a única mulher perto de Jesus que resolveu não dar a ela uma outra opção. Ela está na frente de quem pode, com uma única opção. Eu vim aqui para alcançar o meu propósito, e eu vou alcançar meu propósito. Por quê? Porque eu sou melhor que os outros? Não. Porque eu não tenho outra opção. E quem foi que disse que você não tem? Você.
Porque enquanto você der a você uma outra opção, já era. Eu estava cansado demais para vir aqui. Ontem eu tive uma muita dificuldade para falar. Muita dificuldade. Basicamente sem voz. E aí voltando de viagem, eu cheguei agora mesmo. Eu tinha uma opção. Pedir alguém para pregar. E já fiz isso outras vezes. Só que hoje eu não dei essa opção para mim. Eu falei, não vou falar. Hoje eu vou, porque Deus me deu a palavra de opção. Então é para eu ir. Então não tem. A minha mãe falou, Cláudio, você está sem voz, você vai falar? Ou vou. Mas não pode. Mas eu não tenho outra opção. Ou eu vou, ou eu. Mas é lógico que eu tinha outra opção. Se não, está aqui o Eliezer, está o Cid, está o Eduardo, está todo mundo aqui. Eu tinha um montão de opções. Tinha ou não tinha? Está o Wesley. Tinha ou não tinha? Mas quem foi que disse para mim que eu não tinha? Eu. Então, se você disser para você que você não tem outra opção, vai eliminando as opções. Ah, eu largo ele. Não largo, não. Eu espero morrer. Isso. Você consegue entender? Você vai diminuindo, reduzindo as suas opções. Quando isso é possível, obviamente. Não quero ser um inconsequente. Mas preste atenção. Ela reduziu, e aí os discípulos, nossa, que ela começa a viver algumas coisas bem interessantes. Os discípulos começaram a interceder por ela. Ô Jesus, pô, despede a dona aí, pois. Vem ela gritando. Ele não deu voz aos discípulos. Ele não escutou. Os discípulos estão pedindo para ele fazer alguma coisa, mas ele não faz. E olha que isso também já funcionou. Lembra? Lembra quando um homem que ajudava a construir algumas igrejas, mas tinha um filho doente? Os discípulos foram lá e falaram para Jesus, olha, ele tem nos tratado bem, tem nos ajudado, cura o filho dele. Curou não? Mas dessa vez não funcionou. Ele continua. Ele entrou, se instalou. Ele quer ficar sozinho, ela é mulher, ele não atende seus discípulos, o pior, ela é estrangeira. Ela é sirofenícia. E me parece que esse negócio não vai dar muito certo. Mas Jesus disse algo no verso 24. Ele respondeu, eu não fui enviado, senão as ovelhas perdidas da casa de... Mas a Bíblia é extraordinária, a Bíblia também dá base para ele fazer isso sem infringir ali os princípios. Há muitas ovelhas que já são minhas, mas ainda não estão no meu aprisco, e me convém... Jesus está atravessando a fronteira de Israel para dizer a seus discípulos que vão continuar a história que eles não têm outra opção. O evangelho que eles vão receber deverá ser pregado a toda criatura, seja em território de Israel, ou na divisa de Israel com o Líbano, ou nas colinas de Golã, com a Síria, com a Jordânia. Ou seja, por onde eles passarem, eles não têm opção. Eles têm que pregar o evangelho para quem eles gostam, para quem eles não gostam, para os pobres, para os ricos, porque é para todos. Me parece que é isso. Mas ele diz aos discípulos, eu não fui enviado senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Sim ou não? Verso 25, então chegou ela, agora chegou a dona. Segundo essa narrativa, ela veio atrás dele por um tempo, ele ignorando, os discípulos intercedendo, ele não falou nada, só explicou aos discípulos por que não iria atendê-la. Ele deu uma satisfação, eu não vou atendê-la porque eu não vim
senão as ovelhas perdidas da casa de... Nisso, quem é que chega contrariando todas as expectativas? A dona. Como é que ela entrou? Eu não sei. Se Jesus não queria ser atendido. Porque eu duvido, e não estou pedindo para você fazer isso, que eu não sou Jesus. Se eu estiver aqui, você quiser falar comigo e alguém dizer, o pastor não quer receber ninguém, normalmente você vai embora. Ela foi lá, atravessou, chegou ela e fez o quê? Opa, ela não pode fazer isso. Ela não tem direito de fazer isso, Elisé. Ela não é judia. Como é que ela chega e adora? E diz para Jesus o quê? Senhor, me... Agora é a hora de Jesus ser bonzinho, seja franco ou não, certo? Agora ele vai aliviar para ela, agora ele vai dizer para ela, minha senhora, senhora é maneira, poxa, eu estava escutando a senhora lá, gostei da senhora. Verso 26, ele porém respondeu e disse, não é bom pegar o pão dos filhos e dar aos cachorros. Dá um glória aí, cliente. Ela conseguiu, sim ou não? Mas quando ela chegou, o chefe dos crentes, aquele cujo qual nós reclamamos quando alguém nos trata mal, Jesus olhou e falou, dona, eu não posso pegar o pão dos filhos e dar ele para os cachorro. Bom, agora está na hora de ir embora, né, gente? Sim ou não? Sim. Se ela tivesse mais de uma, mas ela não tem. Ela só tem uma. Eu vim aqui buscar a cura para minha filha, a libertação para minha filha, e eu só saio daqui com a libertação da minha filha. Eu só ouço um não, que é o não da soberania de Deus. Ninguém vai me impedir de chegar onde eu quero, a não ser a vontade de Deus. Que eu não deveria estar lá. Pare e pense. Jesus chamou a mulher de cachorra. Um cão era uma expressão usada para alguém que estava fora do ambiente. Não tinha nada também de muito agressivo, não. É que a gente tem mimimi, né? Cão, chama. Aliás, hoje, se você chamar alguém de cachorro, o cachorro pode ficar ofendido. O troço está tão perturbado que o cachorro te põe na justiça, vai. Certo? Mas essa mulher chegou e adorou o Senhor, certo? Disse para ele, e ele disse que não podia pegar o pão dos filhos e dar os... Nossa! Agora já tinha ido uma metade da igreja embora. E falando esse grosso. Cachorro. Poxa! Põe o verso seguinte. Ela disse o quê? Sim, senhor. Sim. Sim, o quê? Ah, mas o senhor aparentemente me ofendeu, sim ou não? O senhor respondeu o que eu não queria, mas o senhor continua sendo senhor. Porque tem gente que ele só é senhor se falar o que você quer. Ele só é seu senhor se te der o que você deseja. Basta que ele fique um tempo calado, ou que as coisas não saiam como você esperava, que ele deixa de ser senhor. Olha só. Sim, senhor, mas olha a categoria dessa dona. Mas também, os cachorrinhos fazem o quê? Fazem o quê? Jesus é o quê da vida? O que ele é? Mas também os cachorros comem o pão da vida. Os cachorros também têm acesso debaixo da mesa. Porque a misericórdia do Deus que o Senhor prega é grande demais para não me alcançar. Mas também os cachorrinhos, os cachorros, comem das que caem da mesa dos seus
Ela diz: tá bom, Israel está em primeiro lugar. Mas, em outras palavras, o que, que o senhor está fazendo aqui em Tiro e Sidom? Se não é para mudar a minha história, então por que, que o senhor me trouxe nessa igreja hoje? Se não é para que eu viva um milagre, então o que, que eu estou fazendo aqui? Porque se eu quisesse estar aqui, isso não seria o suficiente para eu estar, porque o diabo é poderoso para ter me impedido, ainda mais para escutar essa palavra, que não era nem para eu estar pregando. Então, para eu estar aqui pregando o que estou pregando, e você, para estar aqui ouvindo, é porque Deus preparou esse encontro entre você e a palavra dele. Porque eu só estou aqui como um porta-voz. Mas quando nós olhamos para esse texto, ela diz: os cachorros também comem, e das migalhas que caem da mesa de seus senhores. Aí eu quero voltar para Marcos. Bota para mim o verso 29 de Marcos. Capítulo 7, verso 29, perdão. 7 de Marcos. Então ele disse logo depois do que ela falou, tá bom? Volta o 28 para eles entenderem que o texto está bem colocadinho. Ela, porém, respondeu e disse: sim, Senhor, mas também os cachorrinhos comem debaixo da mesa as migalhas que caem dos... Verso 29. Então ele lhe disse: por esta palavra, vai, o demônio já saiu da tua... Preste atenção. Põe, que eu faço questão de comparar com outro texto. Põe o 28, de Mateus 15, 28. Estou usando só para você entender. Mateus 15, 28. Depois nós vamos voltar para Marcos, que eu vou fechar aqui. Então respondeu Jesus e disse-lhe: ó mulher, grande é a tua, seja isso feito para contigo como tu. E desde aquela hora a sua filha ficou. Agora volta para o texto anterior, por favor. 7:29 de Marcos. Marcos 7. Então ele disse. Disse o quê? Por esta palavra vai, o demônio já saiu de tua. Eu só queria saber quem foi que expulsou. Porque nem Mateus nem Marcos narra Jesus repreendendo o demônio. Nenhum dos dois textos você vai ver ela pedindo e Jesus dizendo: demônio, eu te repreendo em nome de Jesus. Ou em meu nome, diria Jesus. Não. Verso 28. Põe o 28. Ela, porém, respondeu-lhe: sim, Senhor, mas também os cachorrinhos comem debaixo da mesa. Aqui ela está dizendo: Senhor, deixa eu explicar uma coisa para o Senhor. Eu não tenho outra opção. Então o Senhor pode ser duro comigo, o Senhor pode demorar a me responder, eu posso não entender como as coisas estão acontecendo. Uma série de coisas vai estar acontecendo na minha mente, mas uma coisa eu posso garantir ao Senhor: eu não tenho outra opção. É a minha filha que precisa de um milagre, eu não posso abrir mão disso. Quando ela diz para Jesus que não tem outra opção, porque a Bíblia é desse jeito: Daniel, chega na Babilônia, o que, que você tem? Come ou não come? Eu não tenho duas opções, eu tenho uma só: eu não me contamino com os manjares do rei.
Ruth, olha a Orfa como foi embora, vai embora e volte para as Moabitas. Ela disse: você não está entendendo, eu não tenho outra opção, eu estou decidida, eu estou resolvida. E acabou. Quando isso aconteceu, gente, quando isso aconteceu, se você acha que 5G é rápido, é porque tu não conhece o mundo espiritual. Quando a mulher falou, os cachorros comem debaixo da mesa as migalhas dos filhos, os demônios, o daqui já mandou o WhatsApp, o de lá, ele falou: aí maluco, a dona é doida, maluco, chamaram ela de cachorro, vaza, o demônio, põe o 29, aí ele disse: ô dona, por essa palavra que a senhora falou agora mesmo, já é passado, o recipiente já está vazio. O demônio já deixou a sua garotinha. E se ela pudesse, sabe o que ela falaria? Então fica com Deus. Já que o senhor é o próprio Deus, sei lá como é que fala. Mas dá para você entender. Ela não tinha outra opção. E quando ela não deu outra opção para ela, a única opção era o milagre. Enquanto você oferecer a você uma outra opção, é lógico, e que fique bem claro isso, não quero alienar você, é que eu estou falando de algo que só dependia dela. Quando você precisa de algo que depende de uma outra pessoa, o livre-arbítrio dessa outra pessoa tem um poder que nunca é maior do que o poder de Deus e nem da fé. Mas você pode enfrentar um nível de resistência mais alto, porque o coração do outro pode estar endurecido. Que isso fique claro, que senão a gente cria um ambiente aqui, sabe, pilim-pim-pim. Se tem uma coisa que eu detesto é a alienação, eu detesto a manipulação. Você faz qualquer coisa comigo, mas não tente me manipular, porque se eu notar, mas peça a Deus para eu não notar, porque se eu notar, eu elimino você do meu convívio. Eu detesto esse ambiente de cercear raciocínio, pensamento. É importante nós entendermos isso. O que nós estamos vendo aqui é o seguinte: o demônio já, verso de número 30, indo ela para sua casa, achou a filha deitada sobre, pois o demônio já tinha, e os discípulos descobriram, através dessa lição, que seu mestre também veio para salvar, libertar e transformar a vida daqueles que não eram judeus, que não são filhos, ou que se tornariam adotivos. Pegue hoje o que Deus, me ajude aqui por favor, que eu vou terminar mais cedo, até porque a voz e a mensagem também acabou. Se eu ficar agora, eu vou ficar enchendo linguiça agora. É, porque tem já, às vezes você vê que a mensagem da pessoa acabou. Ela faz um looping. Ou então começa a falar uns troços sem sentido, já viu? Levanta sua mão, louvado seja Deus, glorifica. Agora bota a mão no irmão. Pô, tira a mão de mim, pastor, eu não sei nem se você tem autoridade para botar a mão em mim.